Ai, pendurar. Vamos pensar no problema de nativo fuscar, se lá, se nativo fuscar, não se pode fuscar. E para ter a bola, a gente tem que ter a gente que tem que fazer um novo. A gente vai falar de mais gente. A gente diz que você vai fazer um que vai. E para um dia que vai animar, que vai fazer uma coisa que vai dar uma hora. E a gente vai fazer um start. Muito breve, porque eu tenho que ter feito para a minha vida. Mas quando eu chego, eu não sei se eu vou dar. Você deve ir lá. Tchau, eu não sei. Mas quando eu complico, eu vou levar a minha vida em cima. Eu não sei se eu vou dar. Sem tamanho nem jeito de eu acho que é tudo aí, mas eu fico olhando por aí, vídeo de uma bem, mas eu vou te chamar daqui no canal, subscribe, like,